Olha aqui, galera, o Abrós aqui que os caras tomaram, né? Já apareceu o dono já. Realmente mesmo foi roubada mesmo, viu? Os caras tomaram da mulher lá no Natinho, viu? Tá aqui a Abrós, viu? Aí como eu botei no grupo de mototáxi, aí um mototáxi avisou pra mulher que ela tava procurando já, viu? Aí até agora a polícia não apareceu, entendeu? Mas a dona já apareceu já, viu?